esperado. Um passo positivo surgiu em 1994, com a criação de um santuário no sul, nos mares que circundam a Antártica. Um abrigo para 80% das baleias remanescentes do mundo. Durante a odisseia de 50 milhões de anos, a miríade de mamíferos marítimos evoluiu de uma criatura terrestre que caçava nas praias dos mares antigos. Gradativamente perderam as características que as associava à Terra, tendo agora seus filhos no mar, onde passariam a vida toda. A adaptação às novas fontes de alimentos criou um mamífero sem dentes, a baleia. Novas formas evoluíram para navegar pela imensidão do mar, mergulhar até o fundo do oceano e suplantar os perigos das profundidades. Tornaram-se animais sociais, que agora caçam juntos, brincam juntos e chamam os outros pelas vastidões dos mares.